Olá, hoje é quarta-feira, dia 8 de dezembro de 2021. Está no ar a Rádio Nossa Cidade com um boletim de notícias sobre o que acontece em Uberlândia. Eu sou Tatiana Oliveira e a gente começa com os destaques da edição de hoje. Rádio Nossa Cidade. Acontece hoje o lançamento do primeiro polo agromineral verde do Brasil. Banco Cooperado anuncia investimentos em Uberlândia. Procon orienta consumidores sobre compras de Natal. E ainda, inscrições para primeiro Fórum de Governança Pública continuam abertas. Essas e outras notícias a partir de agora na Rádio Nossa Cidade. Vem com a gente! Uberlândia no ar pra você! Hoje, às 14h30, no saguão da Prefeitura, acontece o lançamento do primeiro polo agromineral verde do Brasil. E também o lançamento da FEMEC 2022, que é a Feira do Agronegócio de Minas Gerais. O evento ocorrerá com a presença de diversas autoridades e a solenidade também será transmitida ao vivo pelo YouTube da Prefeitura de Uberlândia. Banco Cooperado anuncia investimentos em Uberlândia. Com sede na cidade de Ituiutaba, a Sicoob Cred Pontal está presente em outras 5 cidades e instalará em Uberlândia a 11ª agência. A projeção é de disponibilizar 100 milhões em operações de crédito para Uberlândia e prevê que seja captado 80 milhões de depósitos totais, somando mais 600 novos cooperados na nova agência, além de participar de todas as ações de desenvolvimento econômico e social da cidade, com foco principal nos produtores rurais, pequenos e microempresários. Confira as dicas elaboradas pela Superintendência de Proteção e Defesa do Consumidor, o Procon, para manter a saúde de suas finanças após as compras de final de ano. O primeiro passo para as compras é a escolha do presente e a pesquisa de preços, seja para compras presenciais ou pela internet. Outra dica importante é verificar o preço à vista e a prazo, o número de parcelas e ainda as taxas de juros mensal e anual. Sempre que possível, é preferível comprar à vista e negociar descontos. Agora veja algumas dicas importantes para começar bem 2022. Planeje os gastos e economias, defina o padrão de vida que seja compatível com a sua renda, estabeleça metas e sonhos tangíveis, priorize pagar dívidas ao invés de novos gastos e antes de comprar, responda aquela perguntinha: será que eu preciso mesmo? Pesquise os preços antes de comprar, cuidado com os gastos do cartão de crédito e programe-se para comprar em promoções. Inscrições para primeiro Fórum de Governança Pública continuam abertas. No dia que se comemora o Dia Internacional de Combate à Corrupção, a Prefeitura de Uberlândia realiza o primeiro Fórum Municipal de Governança Pública, com a presença do ministro do Tribunal de Contas da União, Augusto Nardes. Durante o evento serão abordados temas como governança, integridade, proteção de dados e nova lei de licitações. O evento acontecerá a partir das 9h no Auditório Cícero Diniz, no Centro Administrativo Municipal. E também será transmitido pelo canal oficial do município no YouTube. As inscrições gratuitas podem ser feitas pela plataforma Simpla. Giro de notícias. Produtores artesanais recebem curso de capacitação em parceria com a IFTM. A Prefeitura Municipal de Agronegócio, Economia e Inovação foi parceira do Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia do Triângulo Mineiro, o IFTM, Campus Uberlândia, no último sábado. Foi um minicurso destinado a produtores rurais que possuem como renda a fabricação artesanal de produtos com matéria-prima vegetal. Intitulado Importância das Boas Práticas de Fabricação na Elaboração de Produtos Vegetais, o minicurso abordou aspectos que vão desde obtenção e seleção da matéria-prima
até a disponibilização do produto final para comercialização. Mercado de Natal. 3 dias com muita música, gastronomia e artesanato no Centro Municipal de Cultura. O Mercado de Natal, que oferecerá aos visitantes diversos produtos especiais como antiquários, artesanato, cerâmicas, jardinagem, livraria, além de muita arte e música, delícias gastronômicas e food trucks, acontecerá no Centro Municipal de Cultura, o antigo fórum, nos dias 17, 18 e 19 de dezembro. A Companhia Folia de Reis também marcará a presença. Agradecemos a sua audiência pelas redes sociais da Prefeitura. Rádio Nossa Cidade, Secretaria Municipal de Governo e Comunicação, Ana Paula Junqueira. Prefeitura de Uberlândia, fazer mais, fazer bem. Amanhã a gente está de volta com mais informações para vocês. Mas eu vejo vocês daqui a pouquinho, às 14h30, com a transmissão do lançamento do primeiro polo agromineral verde do Brasil pelo YouTube da Prefeitura. Até já! Fica por aqui mais uma edição do programa da Rádio Nossa Cidade. Continue conosco no portal da Prefeitura e nas redes sociais.